Esta instituição é uma instituição centenária que começou e que a sua gênese funcionava como um asilo, onde as pessoas mais favorecidas da cidade traziam para cá crianças que eram desvalidas, que passavam fome, que eram de famílias carenciadas, e portanto havia sempre uma pessoa que era, digamos, o padrinho da criança, que a vinha cá trazer, que às vezes nem eram pessoas de família, mas que eram vizinhos, conhecidos e que as traziam para cá. Então elas cresciam cá. E normalmente faziam cá os estudos possíveis e depois saíam daqui já adultos. A partir de mais ou menos 1980, a instituição sofreu umas alterações, fez um acordo com a Segurança Social e agora são cá colocadas crianças que são indicadas através dos tribunais e das comissões de proteção de crianças e jovens. E agora, mais recentemente, temos também jovens que são retirados porque eles próprios são um risco ou porque já apresentam comportamentos mais disruptivos, alguns. Já com alguns processos em termos de judiciais e, portanto, temos agora estes dois tipos de crianças. Há 7 anos atrás, quando eu entrei para cá, nós tínhamos várias crianças pequenas, ou seja, o sistema dizia que a criança, quando estava em risco, era retirada da família ainda novinha, 5, 6, 7 anos. E, portanto, quando eu cheguei, nós tínhamos muitas crianças pequenas e os grandes, como nós os chamamos, eram a minoria. Com o evoluir dos anos e com o nosso sistema judicial a achar que as crianças devem estar o mais tempo possível junto da família, experimentar alternativas atrás de alternativas, eles chegam à instituição já com 15 a 16 anos e muitas vezes isso para nós representa um grave problema porque já vêm com comportamentos e hábitos muito adquiridos, às vezes alguns vícios instalados e, portanto, é mais difícil, não é? Temos às vezes jovens que ficaram 3, 4 anos sem ir à escola e, obviamente, quando vêm para um regime institucional, nós temos que os colocar na escola, seja ela na escola regular, seja em cursos profissionais, não é? E eles não estão habituados, não têm regras, não têm hábitos, porque andaram vários anos livres, não é? E isso é o nosso grande entrave neste momento. Temos jovens que andaram muito tempo sem que tivessem qualquer tipo de proteção e que de repente são institucionalizados e têm que obedecer às regras mínimas de convivência, sociais, de ir à escola, de estar integrados em algum desporto e às vezes eles isso não conseguem acatar porque já não é possível. Eles adoram tudo o que seja do exterior que venham para eles, assim, aqui na nossa instituição. Por causa do Sr. Vilela e da relação com a Associação de Voleibol do Porto, nós temos uma relação próxima com o voleibol. Os nossos meninos têm a rede, vão treinando ao longo do ano, costumam participar no dia do giravôlei no Parque da Cidade, portanto eles gostam. Mas tudo o que seja vindo do exterior, eles gostam e acham piada. Aliás, se vocês repararam, estavam já a perguntar e foram brincar. E acho que são uma mais-valia porque é dar-lhes oportunidades que às vezes eles não têm, não é? E com estas ações eles acabam por ter acesso a coisas que nós no dia-a-dia também não lhes conseguimos proporcionar tudo. Quando foi criado o Instituto Profissional Terço, na altura a dimensão era de asilo profissional, asilo do Terço, a capacidade era muito maior, tinha para cima de 80 crianças e jovens cá na instituição. E quase todas essas crianças que aqui estavam. Normalmente o problema tinha a ver com as questões económicas, financeiras, não é? As famílias tinham dificuldade. E algumas questões também de orfandade, e então eles eram diretamente encaminhados para a instituição, não havia aqui nenhum tipo de apoio por parte de tribunais ou comissões, era quase como negociar diretamente com a instituição, e a instituição basicamente tentava dar aqueles cuidados básicos, não é? Comida, um sítio para dormirem, e na altura já era muito bom. Entretanto, com os anos, isso foi evoluindo, não só as comissões e os tribunais passaram a controlar essas situações, a filtrar, digamos assim, como também
a realidade das próprias crianças e jovens mudou. Agora temos muitas situações realmente de maus-tratos, situações relacionadas também com consumo, de abandono e outras, portanto é muito mais extenso o leque, digamos assim. Em contrapartida, a capacidade da instituição também diminuiu para se poder proporcionar um trabalho mais individualizado. Neste momento temos 44. A capacidade técnica e de equipa educativa também aumentou. Temos muitos mais técnicos, temos muito mais auxiliares de educação, uma equipa muito mais reforçada e muito mais preparada para lidar com este tipo de situações. Temos o chamado Lar de Infância e Juventude, temos o apartamento de autonomização, temos uma creche, temos um hotel de ocupação de tempos livres e ainda temos uma resposta que foi uma iniciativa mesmo da própria instituição que não tem qualquer tipo de acordo com a Segurança Social, que é chamado o Departamento Delfim Lima. São aqueles rapazes que saem do Departamento de Automatização, mas que ou ainda não terminaram os estudos ou realmente não têm nenhum apoio lá fora e então poderão transitar do Departamento de Automatização para o Delfim Lima, onde tem uma renda simbólica para pagar, renda que é repartida pelos jovens que lá estão, e o objetivo é eles continuarem a ser acompanhados por nós e conseguirem juntar algum dinheiro para depois, numa fase seguinte, terem dinheiro para pelo menos pagar o primeiro e último mês de renda de uma casa. Portanto, esse apartamento ainda funciona, temos lá seis adultos, jovens adultos, nesse apartamento, e está a correr bastante bem. A efetividade está em tudo o que nós fazemos aqui. Número um, podem faltar outras coisas, mas a efetividade não pode, efetivamente. Por isso é que temos sempre o cuidado de estarmos individualmente com as crianças e jovens e o afeto está lá sempre. Isso é uma exigência que eu faço a todos os funcionários da instituição, desde o técnico à senhora da limpeza, todos eles têm que ter esse cuidado, essa preocupação. Quem não consegue fazer isso, não pode estar numa instituição destas. É importante eles sentirem que nós nos preocupamos com eles, é importante eles sentirem que nós temos conhecimento daquilo que se passa com eles, de estarmos com eles diariamente, nos momentos bons, nos momentos maus, e nunca desistir, apoiar sempre, dar na cabeça também quando for necessário, mas acima de tudo eles precisam de sentir que nós estamos cá. Posso dar o exemplo da ex-educandos, muitos que saíram da instituição, mas que vêm cá frequentemente visitar-nos e alguns deles até pedirmos algum tipo de apoio na articulação com algumas entidades lá fora. As instituições têm, a nossa felizmente faz, nós temos que realmente procurar soluções na sociedade, cada vez mais. Porque o orçamento que temos, ou seja, a verba que nos é atribuída pela Segurança Social, não é nem sequer suficiente para pagar os funcionários. Portanto, nós temos de buscar dinheiro algum lado. E obviamente que ou as instituições articulam com outras entidades e têm essa ajuda, ou têm uma rede de sócios muito grande que também deu um contributo, mas que não é fácil, porque as pessoas hoje em dia não têm dinheiro, não estão muito disponíveis para isso. Ou então têm algum património e vão fazendo essa gestão de património, que é aquilo que nós temos algumas casas que arrendamos, onde podemos buscar algum dinheiro, e quase todo esse dinheiro é aplicado no Lar de Infância e Juventude para podermos pagar funcionários e podermos dar uma alimentação em condições a estes jovens, cuidados médicos e tudo, para que não falte nada. Porque realmente o dinheiro por si só da Segurança Social é manifestamente insuficiente. Estas crianças, assim como qualquer outras, gostam de sentir que são, sentir-se acarinhadas, não é? E gostam de ter os seus brinquedos, de ter a sua roupa, como qualquer outra criança. E estas iniciativas são muito positivas. O que estranham, com certeza, é que estas iniciativas aconteçam assim uma vez ao ano, que normalmente na altura do Natal, não sei se é pelos seus caras mais sensíveis ou não, normalmente na altura do Natal existem bastante género deste tipo de iniciativas, e depois durante o ano as questões já são mais problemáticas. Contudo, acho que é extremamente benéfico para eles, eles gostam muito destas iniciativas. Torna-se este momento de férias muito mais feliz, porque não nos podemos esquecer, como tínhamos dito há pouco, que alguns destas crianças permanecem mesmo cá durante as férias. E como permanecem cá durante as férias, alguns deles lembram-se com certeza da família e lembram-se de momentos menos positivos, e se não tiverem atividades programadas, coisas para fazerem, se não tiverem alguns presentes e pessoas que se preocupem,
as férias podem ser mesmo infernais para eles. Portanto, temos de ter muito, muito cuidado. Eles têm de estar sempre ocupados, sempre distraídos. Sempre. Portanto, aquilo que viram lá em cima acabou por, se calhar, quem está de fora pensa que são miúdos malucados e não sei o quê, mas a realidade é que para mim é muito bom vê-los assim, felizes, ali todos contentes a verem uma bola e vamos já fazer isto, vamos fazer aquilo, é bom sinal. Se estiverem calados, isolados num canto e não darem problemas nenhum, isso aí é que é verdadeiramente mau. É sinal que alguma coisa se está a passar ali de menos positivo.